Olá, galerinha, tudo bem com vocês? E hoje estou aqui com o Murilo. E eu estou aqui com a Maria Clara. Isso mesmo. E a gente tá aqui jogando sobre. Sim. Gente, ó, não liga que alguns problemas. Também vou fazer historinhas com eles, com a Maria e com o Murilo. Mas a minha mãe eu não faço. Calma aí que eu tô perto de vocês. Corre, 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 corre. Corre, tchê! Eu e a Maria estamos em cima da árvore. Ele não sabe como subir. Tô falando. Não, eu tô falando bicho. Maria, corre, Maria! Quase que subiu na árvore. Eita, Maria. Mano. Corre! Socorro! Cuidado, Maria, ele tá aqui atrás de mim. Me pegou, me pegou. Ele tá indo atrás de você, Maria. Socorro, gente. Alguém me ajuda. Eu e a Maria, ajuda a gente aqui. Aí, obrigada. Peraí. Onde você tá? Vem, Maria, me segue, me segue. Eu tenho duas, e você? Vem. Aqui é por aqui. O labirinto. Vem cá. Tem uma casa enferrujada. Eu sei onde é a saída. A casa enferrujada. Não, Maria, por aqui, ó. Aqui, ó. Essa casa aqui é confiável. Oi. Cadê ela? É. Vem, entra. Se agacha. Aê, aê, vai. É. Gente, não liga que esses dois, eles brigam demais, porque, sabe, eles se conheceram agora. Não, eles não são acostumados. Vem, Maria! Vem, Maria! Não, Maria, ele tá perto. Aê, todo mundo. Eu tenho uma ala colorida. Tá. Vai. Eu vou trocar com os dois. Não, eu vou trocar com os dois. Eu vou te dar essa aqui, ó. Vai no X, vai no X. Vai no X, Maria. Você quer essa? Você já... Uhum.
Gente, sempre acreditem quando umas pessoas falam. Quase foi a Maria. Sempre acreditem por algumas pessoas. Porque uma menina lá, eu tava na casa dela da prêmio, eu não era prêmio. Aí eu pedi, eu falei assim, ai, queria tanto ser prêmio. Aí a menina falou assim, um dia você vai realizar o meu sonho. E eu realizei. Eita! Eu vou pegar. Oi. Ai, eu pensei que era o bicho, mas não é. Você morreu? Você caiu, Maria? É, não tem essa. Tipo assim, eu também posso matar os dois também, se eu quiser. Maria, você tá ouvindo a gente? Tá? Eita! Por que você não falou que... Ah, mas podia ter falado, né? Falou não. Só se você falou e bugou o microfone, que a gente não escutou nada. Tá bom, então. Tem que salvar, né, gente? Não pode deixar os outros. Ha! Caí. Gente, desliga o microfone, desliga o volume do seu oponente que nesta hora a gente vai gritar muito. Né? Oi. Oi, oi. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e beijos. Tchau. Tchau, galera. Dá tchau aí, galera. Dá tchau. Tchau.